Estamos já no aeroporto, prestes a embarcar para Oslo. E de lá, nós vamos pegar mais um voo para Bardufoss e depois um ônibus para Finnsnes. E depois eu vou explicar direitinho o roteiro. Mas é isso. Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Estamos na Noruega, chegamos. Vocês acompanharam aí o comecinho da viagem, foi uma jornada. Demoramos o dia inteiro pra chegar aqui, mas chegamos, já estamos no outro dia. Pra quem perdeu o último vídeo, eu contei certinho sobre essa viagem que a gente tá fazendo aqui na Noruega. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Meu nome é Flora. Nesse canal eu faço conteúdos de viagem, também da minha vida na Itália. Enfim, chegamos aqui na Noruega e o nosso primeiro passeio vai ser perto aqui da cidade onde nós estamos em Finnsnes e vamos explorar hoje a região de Senha. É uma região grande, assim, tem fiordes. Nós vamos fazer esse itinerário hoje. Nós estamos com uma agência, então tudo isso foi planejado por eles, assim. E eu nem sabia da existência desse local. Parece ser incrível, mas eu não tenho, assim, muita ideia do que esperar. Então a gente vai descobrir juntos hoje nesse vlog. E assim, gente, pra quem quiser informações da agência, do pessoal que tá acompanhando a gente, me escreve no Instagram, no direct, que eu passo tudo certinho pra vocês, porque a gente tá com um pessoal de muita confiança. Vai ser maravilhoso essa viagem, mas vocês vão acompanhar, né? Eu pretendo fazer um vlog hoje, então, desse passeio aqui, por essa região, e depois fazer mais um vlog para um outro lugar que nós vamos. O objetivo da viagem é para ver a aurora boreal. Então, as noites vão ser de caçadas à aurora. E durante o dia tem alguns passeios. E o passeio de hoje é esse. Vamos lá. O tempo está nublado. Tá 0 graus. E então, assim, não tá tão frio. Mas eu acho que tá bastante vento, pelo que eu tô vendo. Os pássaros aqui em cima. Parece que tá muito vento. Então vamos ver como que vai ser, acompanha o dia aí, eu tô muito empolgada e à noite a gente vai ter caçada aurora. Será que a gente vai conseguir ver já no primeiro dia, gente? Pelo amor de Deus, é o meu sonho. Ai, vamos lá. Gente, estamos fazendo várias paradas aqui para ver a paisagem de Senha. E assim, é estonteante. É, são vários fiordes. Ela tava explicando aqui pra gente, né, o que são os fiordes. E enfim, tá sendo incrível. Oh,
Gente, a Anne vai nos explicar agora. Say hi, Anne. Oi, que... Ela fala um pouco de português e ela vai nos explicar o que é um fjord. Yes. So here is actually a very good example of a fjord. The most iconic of a fjord is that it's shaped like a U, like the letter U, where you have the mountains around and the water is like, yeah, in the U. So that's like typical for a fjord. And this is a very good example right here. So beautiful! Thank you! Nós fizemos uma parada agora aqui na ilha de Rusoi. Vou deixar o nome aqui que eu não sei falar direito. E aqui tem bacalhau, olha, eles estão secando. Eles fazem a pesca aqui e depois deixam secando aqui. Super interessante, né? Pra depois exportar pra Portugal, enfim. E essa ilha é muito linda. Tudo aqui é lindo, gente. Não tem... não tem nem palavras. Muito maravilhoso. De voltar do passeio e foi incrível, gente, foi maravilhoso, assim, nossa, as vistas são fenomenais. E agora a gente tá aqui na cidade, voltamos pra Finnsnes e a cidade é super pequenininha, tem vistas muito lindas, mas a cidade em si, assim, é bem pequena, tem poucas lojinhas, assim, poucos restaurantes e tal, mas acabamos de almoçar, vamos passar um tempinho aqui, poucas horas na verdade, a gente precisa ir no supermercado porque à noite a gente vai sair para fazer caçada aurora boreal e depois quando a gente voltar não vai ter nada aberto, porque geralmente essas caçadas duram horas, assim, vai até de madrugada, né? Gente, tá um vento. Então agora a gente vai no mercado, dar mais uma voltinha aqui pela cidade e pro hotel descansar um pouquinho. Gente, olha esses snacks de peixe. É tipo assim, peixe desidratado, não sei. Super diferente, né? Nunca tinha visto. Voltamos aqui pro hotel já e fizemos uma pequena compra aqui no supermercado. Daqui a pouquinho, então, a gente vai se preparar aqui pra caçada e colocar todas as roupas, né? Tem que estar com roupa térmica, mas principalmente corta-vento, porque tá ventando muito. E é isso, a próxima vez que a gente se vê já vai ser caçando a aurora boreal. Vamos ver como que vai ser essa aventura, eu tô super curiosa e muita expectativa. Vamos ver se vai dar certo hoje então, mas de qualquer forma, a gente ainda tem mais alguns dias aí pela frente. No próximo vídeo vocês vão acompanhar o próximo destino que a gente vai aqui na Noruega pra tentar ver a aurora boreal também. Então, é isso. Até daqui a pouco. Oh.
Gente, estamos aqui tentando ver a aurora, mas está muito nublado hoje. A gente andou já umas 2 horas e paramos aqui agora para tentar observar alguma coisa, mas não sei se vai dar certo. Mas é isso, quem sabe, talvez a gente vá fazer uma fogueira daqui a pouco, comer alguma coisa e esperar mais um pouco, mas acho que daqui a pouco a gente tá indo embora. Estamos no dia seguinte por aqui. Ontem eu nem apareci porque a gente chegou tarde, eu tava super cansada. Mas não conseguimos ver a aurora como vocês deram acompanhar. No começo tava super nublado, no começo da noite, assim. E aí no finalzinho, quando a gente tava vindo embora, já tava melhorando, assim. Começou a abrir o céu, tava dando para ver até as estrelas. Mas a aurora não estava acontecendo. Então é isso, tem que ser a combinação perfeita de fatores para que a gente consiga ver a aurora, né? E, gente, agora eu estou aqui na estação, vou pegar este ferry e nós estamos indo para nossa próxima cidade, que é Tromsø. E, gente, hoje acordou um tempo maravilhoso, como vocês estão vendo, um sol lindo, lindo, lindo. As vistas aqui são insuperáveis. Eu espero que esteja dando para ouvir, porque tá muito vento. Então depois eu falo mais com vocês quando a gente estiver no quentinho. Entrei aqui dentro da estação, tá mais quentinho ali fora, tá muito vento. Nossa, tá muito difícil assim de ficar do lado de fora. E então, agora nós vamos pegar esse ferry, que é cerca de 1 hora mais ou menos. Parece ser super bonito também o trajeto. E nossa, eu não sei se eu falei o suficiente ontem. A gente ficou bem cansado assim do dia da viagem pra vir pra cá. Depois tivemos que acordar cedo pra fazer o passeio. E, enfim, sabe quando você tá um pouco cansada? Eu não tenho certeza se eu peguei as coisas o suficiente, assim. Mas essa ilha é incrível, gente. Ela é a segunda maior ilha da Noruega. Tem muitos fiordes, montanhas, paisagens, assim, exuberantes. Com certeza dá pra ficar mais tempo aqui, sabe? Porque eles oferecem outros passeios. E nós fizemos um passeio só, né? Que foi ali pelo norte da ilha. Então, se você ficar mais tempo, tem outros passeios também, né? Você pode conhecer outras áreas, assim. Então, eu diria que dá pra ficar mais tempo aqui, sim. E também pra fazer mais caçadas à aurora, né? Ah, e também esqueci de falar pra vocês, mas tem muita vida selvagem, assim, né? Então, ontem à noite a gente viu vários coelhos, coelhos branquinhos, assim, que eles ficavam correndo. Ai, muito lindos. A gente viu um alce também na estrada. E durante o dia a gente viu renas. Então, ai, gente, é muito encantador. A gente tá super apaixonado. E com um pouco de dó de ir embora. Mas tenho certeza que a gente vai gostar muito de Tromsø também. Eu vou mostrar pra vocês o trechinho, então, agora do ferry. Que eu acho que vai ser paisagens estonteantes. Porque tá um sol lindo. E então acompanha aí que a gente vai fazer um passeiozinho de barco. Chegamos em Tromsø, gente. Olha isso, essa vista espetacular. Meu Deus, eu tô tão feliz.
tá muito lindo, a gente deu muita sorte, o dia tá maravilhoso, sol não tá ventando, o clima tá bem melhor do que onde nós estávamos, de frio, sabe? E foi uma das viagens também mais lindas que eu já fiz na minha vida, assim, o transporte pra cá. Maravilhoso, maravilhoso. E, gente, eu vou finalizar esse vlog por aqui. Nós vamos ter vídeos de Tromso separado, então vai ser o próximo vídeo aqui do canal. Se você tá curioso pra conhecer essa cidade incrível, se inscreve aqui, primeiro de tudo, se você não for inscrito. Ativa as notificações, vou mostrar pra vocês tudo que tem pra fazer na cidade. E quem sabe a gente consegue ver a aurora boreal por aqui, né? Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Até mais, tchau! Uau! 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 It's all the way across.